trocar uma ideia com a rapaziada aqui, deixar aqui um microfone. Sejam bem-vindos a Porto Alegre. Primeira vez a Porto Alegre, cara? Primeira vez em Porto Alegre. Primeira vez no Rio Grande do Sul, provavelmente. É, primeira vez no Rio Grande do Sul também, nunca tinha vindo tão longe. Cara, e como é que tá sendo, cara, circular, cara, a partir do Rio Grande do Norte? Vamos começar, antes de circular, sair e falar um pouco da circulação de vocês pelo país. Como é que tá sendo fazer rock no Rio Grande do Norte, mais precisamente em Mossoró, cara? Como é que é essa jogada aí, Cara, é um lance que tá evoluindo muito, porque Mossoró, ela é uma cidade que fica localizada entre Fortaleza e Natal. Então, quando banda vem fazer rota pelo Nordeste, eles têm que passar necessariamente por Mossoró, eles não têm outro canto para passar. E isso acabou sendo um ponto positivo para a gente, porque a gente, através de Foca, que é um dos responsáveis pelo Do Sol lá, que é um cara que movimenta muita música lá no Rio Grande do Norte e no Nordeste, faz o Festival do Sol, ele montou um Do Sol lá em Mossoró e a gente tem esse recurso para trazer bandas para lá e sempre tem público, sempre tem uma movimentação legal. Sem contar que eu acho que o Rio Grande do Norte tem emergido de uma forma bem exemplar, assim, em relação a bandas de rock, porque tem surgido muita coisa boa ultimamente e tem muita banda viajando, tem muita banda trazendo coisa nova para a gente, trazendo contatos diferentes, trazendo coisas interessantes para a gente poder explorar também. Cara, e tem essa questão de ter muitos estados próximos ali, né, cara, capitais próximas. Parece que a circulação ali é mais fácil nesse sentido. Muitas bandas também que saem do eixo Rio-São Paulo vão para esse deslocam e acabam fazendo, às vezes, sei lá, 5, 10 shows porque aproveitam a região e vão às cidades, Já várias cidades, né, cara? existe uma rota, né? Vem a partir de Recife, João Pessoa, Campina Grande, aí chega até Natal, Natal para Fortaleza, obrigatoriamente passa para Mossoró. E hoje a gente, como já até falou, a gente está recebendo bastante bandas, não só do Brasil, mas também internacionais lá em Mossoró. Desde 2010, o movimento de bandas cresceu bastante lá. Cara, o Do Sol é um festival muito bacana, bandas gaúchas várias vezes pintam por lá. E essa ideia dos festivais no Norte e no Nordeste, acho que mais longe dos centros, o Rio Grande do Sul não tem tanta tradição em festivais, o Morro está se estabelecendo muito forte nessa questão aí. Mas como é que está funcionando a questão dos festivais para vocês lá? Tem funcionado bacana, né, cara, para o Norte e Nordeste, para Tem vocês? funcionado bacana, assim. E assim, eu posso citar vários cantos que tem festivais que estão se conceituando, assim, estão ganhando um nome legal e tal. O Do Sol é um, tem o Maionese também, em Maceió, que também já ganhou o nome, já o pessoal da Pop Fuzz faz um trabalho muito bom lá. E Se Rasgam, em Belém do Pará, enfim, tem tanta coisa para fazer que, sei lá, a gente está numa fase muito produtiva, assim. Eu acho que a fase certa para fazer rock lá. E vocês têm circulado bastante a partir desses festivais e também puxado cada vez mais ao sul, cara. Como é que está essa questão de circular pelo país para vocês? É interessante, assim. Até ano passado, a gente não tinha circulado tanto. A gente tinha feito alguns shows lá pelo Centrão mesmo, mas não tinha se focado em fazer tanta coisa. Aí, no começo desse ano, a gente resolveu fazer uma turnê mais extensa. A gente passou 54 dias viajando e tal. E a gente passou por muito canto. A gente passou por BH. A gente saiu de Teresina, depois passou para o Ceará, foi para BH. Microfone, por favor, um pouquinho mais para. Foi para BH e depois fez Goiânia, enfim, a gente fez uma penca de coisa. E é uma experiência massa, uma experiência que eu recomendo. Eu ouvi uma vez uma frase que eu acho muito interessante, que acho que foi uma vez uma entrevista que eu vi com o Josh Homme, que ele falava que se você esperar alguma coisa da música, você já está esperando demais. Então, vá com o pensamento focado em se divertir e em ser banda, fazer rolê de banda, porque é isso que compensa. Oi, vocês são uma banda mínima, quase, né, cara? Duas figuras já facilita nessa questão de transporte, locomoção, já ajuda bastante, né, cara? Facilita. Com certeza. E essa formação, desde o início, foi desde 2005, né, que a gente começou, tá desde o início assim. Muita gente no início ficou pedindo para a gente colocar um baixo, dizendo que não ia dar certo, mas a gente sustentou a palavra e até agora tá dando certo aí. Mas se vocês estão no Morro nessa semana, exatamente qual dos dias? Na A sexta ou... gente está no sábado. E a gente está nos dias de peso, que achei até bem engraçado. A gente, para ser um duo, a gente está no dia de peso, então acho que a gente já conseguiu alguma coisa a partir daí. E é isso, estamos no sábado, vamos tocar no sábado com o Crisium. Um dia antes vai ter Ratos do Porão, que eu gosto pra caralho, enfim.
Mas até tirou algumas distorções aí, porque a ideia também do som de vocês é ter uma pegada grunge, é fazer volume de som, densidade de som, apesar de ter uma guitarra e uma bateria, né, cara? São limites que não são muito seguros pra TV se a gente fosse fazer, porque fica muito chiado, então não ia rolar não, mas enfim. É ir ao show pra sacar qual é a energia de verdade, né, cara? É, não, pois é, então se você quiser sacar a energia do show da gente, você vai ter que ir no Morro, no sábado, e eu aconselho vocês a irem todos os dias, porque vai ser foda isso aí. E pegar o disco também, não trouxe a capa do disco, vou pegar o microfone de volta aqui. Mas a galera também tá com um CD, então nos contatos da galera aí que apareceu, vocês também podem catar o CD deles. E agora a gente curte mais um som da rapaziada, bora de som. Beleza, aqui na minha mão aqui o CD da The Red Boots, como eu falei, 10 faixas da gurizada de Mossoró, direto do Rio Grande do Norte para o Morro Stock. E como eu vinha falando para vocês, não vinha falando de nada, troquei de assunto completamente, a jogada é outra agora. A Urânio Blues se apresenta no Vale dos Sinos com um repertório que apresenta músicas novas da banda e ritmos que vão do jazz ao soul music. A soul music é amanhã no Pubs, na Pubs lá em Novo Hamburgo, a partir das 10 horas da noite. A gente encerra o radar, se despede com o clipe da música saída do DVD ao vivo dos caras, que é o Cerveja Gelada, Uranius Blues. Tu curte aí o som dos caras e nós voltamos amanhã, 6:30 da tarde, com mais um Radar ao Vivo. Tchau.
passada, saí pra te encontrar. Na vã esperança de me alegrar, mas foi inútil, você não estava lá. Cheguei vários bares procurando te ter, mas todo mundo disse não ver você. Segui pela noite até o amanhecer. Vários bares.